fone no meio da receita. Ai, Manuela. Oi, gente. Eu sou a Maria Moro. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Ok. Venha ver. Amiga, mas era a tua intro. Oi, amigos! Oi, amigos. Oi, amigos. Hoje a gente tá aqui para o quê? Fazer um cake. Que day. Cook Day com vocês. Porém, o porém não é um day normal. É um desses. Não é nada. A gente vai fazer aquelas trends do TikTok, que é cego, surdo e mudo fazendo bolo. Tá bom, gente, a gente vai trocando no meio do vídeo, mas ó, eu vou começar sendo a surda. Eu vou ser da cega. Eu vou ser o mudo. Nosso bolinho, qual bolo que é? Amanda que escolheu. Imagina a Amanda nunca mais enxergando no piá feio. Nossa, seria uma delícia. Não. Deus faça essa vontade. Mas é um bolo, que bolo que é que a gente vai fazer? É aquele formigueiro. Fica com formiga, né? Inscreve no canal. Dá o like. Me siga no Instagram. siga no Instagram. E se inscreva no canal da Maria Moro, porque ela tá rumo a 100 milhões de seguidores. Vai ter uma placa. Vai ter uma placa 100 no quarto milhões. dela. Cada uma festa. E a gente vai fazer um bolo de comemoração. Se vocês gostarem desse vídeo. Um bolo de 3 andares. 5 andares! 5 andares. Eu me garanto. É zaralha mesmo, Eu vou me fazer. garanto. Tá na receita? Tá na receita. Pega a receita, tio. O nome da minha playlist, funks antigos 2013 a 2019. Eu vou focar. Tá no máximo. Tá bem preso, tá bem preso. Manu, ai, a surda. Puta merda. Vocês estão escutando? A música assim. Será que vai aparecer? Não. Porque senão dá um copyright. Cala a boca. Tá bom. Que eu coloco na cadeira? Margarina. Batedeira. Ovo. Tá Vai, Amanda. Você vai quebrar. Quebrei? Amiga, você tinha que ter quebrado, não pode. Mas não tá podre. Eu seguro. Eu tô com o pé. Eu tô com o pé. Ah, e agora? Margarina. Não, tira do ovo. Lava a mão. Seca a mão. 3 colheres, Amanda. Assim? Vai, joga. Cuidado, que você exagerou. Aê, tá bom. Margarina. Já foi, Margarina. Cadê a xícara? Agora você vai enfiar a xícara. Calma, calma, foi. Que isso? Olha isso. Foi. Oh! Tá aqui ó, a música no máximo. O que faz? Stop, please. Alto o som, DJ. Vai começar o show. O quê? Leite? Tá vendo? Eu sou cego. O Cauã é muito burro. Olha a receita. Na batedeira. Coloque os ovos, ok. Mas a gente O vai... açúcar e bata até formar um creme branco. Vai dar certo, não. Eu achei tudo errado. Vai, agora já foi. Quantas xícaras? Ó, presta atenção. Quantas xícaras? O quê? 3. Açúcar? Uma. Ele tá colocando leite. Vai dar bom nosso bolo.
Tá escutando? O que está fazendo? Nossa, Oxe, ela escutou? ela escutou. E ela tá se fazendo? Ela é falsa. Ela é bem falsa. Essa menina, vocês têm que tomar cuidado. Olha, ela tá agora falando, vendo que a gente reclamou dela e ela ouviu que ela escutou e ela tá mostrando. Ela tá rindo agora. Que falsa. Já mexeu? Devo ter mexido, sim. Para de gritar comigo, cara. Olha que velocidade. O quê? Trigo! Uma colher de trigo! Nossa, que grosso, né? Ai, que nojo. Ai, que... Para! Olha que tá feio. Uma colher! Amanda! Calma, não, calma, isso aí, amigo. Mas o trigo é no pote. Gente, eu não tô entendendo. Vamos fazer certo? Era uma colher no potinho. Agora vamos trocar. Vamos trocar. Uma colher, você... Ai, gente, que nojo. Muito bom. Ai, amiga, você quer um cego, um surdo, um mudo fazendo bolo, você não quer que seja nojento. Rajaio! Ai, amigo. Amiga, cadê o relaxante? Comeu a diretora. Eu lembro de colocar o chocolate. Cadê? É o quê? Chocolate! Cadê? Quanto? Cadê o potinho? Eu acho que é tudo. Você vai ter que picar ele. Pica. Picar! Aí lá vem tábua! Uma xícara de chocolate. Isso. Mordeu? Que legal. Bota tudo mesmo. Bota tudo. Para. Para mesmo. E agora, mexer? Atenção, Paulo. Não. Não põe ali. Não põe aqui? Ali. Que? Gente! Para! Ai. Farinha! Ai, gente, que nojo, mano. Catucada violeta. Vai, agora vou colocar o meu potinho. Isso, é o chocolate, né? O pote. O fermento. Fermento. 2. Coloca mais. Não, tá errado. Você tá com meia. Pra ficar mais fofinho, bota mais. Aqui. Mulher que me deixa na ponta do pé. É pra mexer? Mexe com tudo agora. Com tudo. Com tudo, força de batedeira. Pré-aquecer. Uma forma. Uma forma. É uma panela, Mudamos de novo, porque tava dando uma merda. Todo mundo tava errando tudo. Eles estavam zaralhando. Isso sem enxergar. Meu cabelo hoje, não fosse o soro. Eu vou zelar porque vocês zaralharam com o meu. Não, sem zaralhar, é pra fazer bonitinho. Ô, Manu! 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 Amiga, você mordeu meu dedo! Yu! Tudo. Untar a forma. Untar a forma. Untar a forma. Ó, a forma. Margarina. Um papel. Não zaralha! Pega o papel, coloca. Ai, ai! Tá untado? Não, dá uma merda.
pra escola. Manu. Tá, agora você vai colocar o bolo. Ai, Eu quero lamber. eu que tô vendo, tô fazendo errado. Tá meio... Mano, eu tô parecendo uma criança, Amanda. Amiga. Ai! Ai, seu tio. Ah, calma, vai pra merda, cara. Amiga, eu vou fazer alguma coisa. Ai, Amanda! Aquecer. Bora! 80! 180! Gente, vou mostrar pra vocês como ficou o nosso bolo. Olha, gente, o nosso bolo ficou tudo errado aqui, porque a Amanda deu uma zaralhada. Aqui, meu cabelo. O cara me ajuda. Deu super certo. Qual é um bosta? Amiga, essa massa tá boa? E você é maravilhoso. Nossa, muito bom. Agora eu tô lavando a louça. Você já viu um homem mais treinado que isso? Gente, a gente pré-aquecer o forno. Senta cego, surdo e mudo, porque não tem... 50? 40, eu acho. É bom normal, né? Só coloca. Ah, eu nem sei, eu só falei 180, porque geralmente os bolos é assim. Nem li a receita. Bem sua cara mesmo. Vai. Tá queimado. Gente, tá chegando queimado. Tá excelente. Jamais eu digo não vai rolar. Ai, amiga. A gente vai fazer uma cobertura. Ai. Olha, gente! Não causa eu gordo. This is beautiful. Tá mó bem untado, cara. É que eu comecei a gravar num modo nada a ver. Tá bem nada a Calma, ver. eu acho que o modo tá meio amarelo. Aê! Olha, Aê, gente! Galera, vem com a gente. Gente, agora o Cauã vai fazer a nossa ganachezinha. Porque a minha é muito boa. Ah, ficou bonito. Bonito igual a cara de umas pessoas. Ó. A câmera bateu na câmera. Mas daí, né? É, não tem Não tem problema mesmo. A vida é assim mesmo. Às vezes tem os altos e às vezes o quê? Os baixos. Mas a gente é sempre no alto. É, a gente boa. Aí que a gente boa. Tem que cortar, vamos lá. Amiga, vamos macetar. A mãe vai ter que cortar o cabelo dela. Cortar meu cabelo, olha aqui. Ai, nem dá pra ver. É assim, olha aqui. É, parece um quartinho. Gente, escuta o barulho que tá fazendo esse bolo. Uma borracha. Misericórdia, que igual uma... Amiga, era do outro lado, né? Não, amiga, deixa eu ver. Meu Deus, amiga, tá tão... Meu Deus do céu. Vamos entrevistar o Cauã. Como tá sendo aí sua ganachezinha? Demorar. E qual é o seu nome? Na entrevista com o Cauã? E como é o seu nome? Cauã? Você quer R$2 ou um presente misterioso? Presente misterioso. Obrigado. Gente, que lindo! Tá sonhando. Sonhando. Nunca, né? Beijinho. Bochecha sem caldinho. Jesus amado. Ai, que delícia. A porra! Pega, Pega! Amigo! Gente, olha, sujei minha camiseta, tá? Nossa, tá duro. Não casquinha, ficou Nossa, tá pique. Nossa, ó, deixa eu colocar de dentro, gente. Vai, gente, agora a gente vai dar uma provada. Para falar pra vocês, tá muito bom esse bolo, que a gente não viu, não ouviu e não falou E não pra gente. chegou, e não falou, não fez nada. Vai. Vamos lá, gente, Um, dois, pera. Será que tá bom? Um, Ajuda, dois, vai. três, hein? Eu tenho a dizer. Tipo, dá pra você ver, ó. Que tava tomado. Mas tá bom. Ai, gente. Ou seja, Não se faz. você é cego, surdo, mudo, Não fazer... não faz. Não fica. Não ficou ruim, mas ficou tomado. Tipo, maçudinho. Vai comer? Sabe, pesado. Claro que vamos comer, tá bem gostoso. Ó, o chocolate dentro ficou bom, né? Ficou parecendo um panetone. Um pedacinho pra você. Recalcado. Tá bom, gente? Foi esse o vídeo. Se inscreve no canal Maria Mãe. pra ficar legal. E a gente vai fazer uma dança de encerramento. Jovem mulher. Quero ver se tu aguenta. Não fazia. Vai vencer e fazer careta. Fui errado. Tchau, gente. Beijos. Até o próximo.